Você ouvindo o Paulo César Guzmão orientando, Carlos Alberto pedindo pro Zé Roberto trocar de posição. Tem lançamento na direção do Washington. Ele consegue o toque, Dario Conca dominou, bateu pro gol! Fernando Prass pegou! Quase o segundo do Fluminense com o Conca. Vamos ouvir a torcida do Fluminense. Veja mais uma vez, lançamento longo, Washington no pivô. Dario Conca, grande defesa de Fernando Prass. De novo o capitão Carlos Alberto, vem pra cima, lá vem Vasco, a bola rolada. Pro Felipe, ajeitou, bateu pro gol, a bola subiu um pouco, tirando o tempo do Felipe. Ele demorou a finalizar porque a bola subiu. E cresce a torcida do Vasco. Pra delírio de sua torcida, do Vasco, o Fluminense recuou e deu o campo que o Vasco precisava. E a mudança, Felipe no meio, tá fazendo o Vasco crescer. Ouça a torcida do Vasco. É escanteio. Cobrança na entrada da pequena área, o toque de cabeça, olha o gol! Pra fora! Carlos Alberto perdeu cara a cara com o Fernando Henrique. Perde a melhor chance do Vasco no jogo, Carlos Alberto. Tiro de meta pro Fluminense. Veja aí mais uma vez a cobrança do Felipe. Bola desviada na primeira trave, tava livre Carlos Alberto. Livre, dentro da pequena área. Perdeu. Ele bateu como se fosse um cabeça de bagre na bola. Lá vem Vasco, são dois contra três. Carlos Alberto prendeu, ele tem o Éder Luiz. Lançamento, condição legal, olha o gol, Éder Luiz. Gol! É do Vasco! Éder Luiz finalizando uma grande jogada de Carlos Alberto. Esperou o momento exato, o momento preciso para fazer o passe. Deixou Éder Luiz na cara de Fernando Henrique. Os dois comemoram demais. Éder Luiz empata o jogo no Maracanã. Um para o Vasco, um para o Fluminense. Paulo César Vasconcelos. O passe do Carlos Alberto foi perfeito. A precisão que ele não teve naquele chute na cobrança do escanteio sobrou agora no passe para o Éder Luiz. O Vasco empata porque o Vasco conseguiu se reorganizar. Porque o Fluminense sentou em cima de uma vantagem conseguida logo no início do primeiro tempo. O resultado é o mais justo, pelo que o Fluminense fez até os 10 minutos e pelo que o Vasco passou a fazer daí em diante. Éder Luiz levanta a torcida do Vasco no Maracanã. Vamos para mais 45 minutos que prometem muitas emoções aqui no Maracanã, saída do Fluminense. Emerson briga. Ganha a posse de bola, bota na frente, com habilidade, toca pro Conca, bateu pro gol. No bate-rebate, Conca de novo. Lá vem Fluminense, Emerson. Conca tenta uma terceira vez e não consegue. Emerson. Vem pra cima da marcação. Passou pelo Fernando. Parece que o Fernando sentiu, tem cruzamento, Washington furou. Olha a sobra, Júlio César, bateu pro gol. Fernando Prass. Defende o goleiro do Vasco, Fernando Prass. Levanta a torcida do Fluminense, veja mais uma vez o lance. Washington furou, Júlio César ajeitou o corpo, bateu no canto. Defendeu Fernando Prass. Esse é Rafael Carioca. Bola bem tocada no meio, Carlos Alberto. Adiantou demais, dividiu, ganhou a dividida do Diguinho. Lá vem Vasco, lá vem Carlos Alberto, bola tocada. Condição legal, chute no canto. Gol! É! Fagner vira o jogo no Maracanã. Carlos Alberto mais uma vez foi decisivo. Ele ganhou a dividida do Diguinho. Tocou pro Fagner no contra-ataque. O lateral tinha condição legal, chutou no canto de Fernando Henrique. O Vasco vira. Fagner, 2 para o Vasco, 1 para o Fluminense. Veja aí, ganhou a dividida Carlos Alberto, botou o Fagner na cara do gol e o Vasco está na frente. Paulo César Vasconcelos. Ô Luiz Carlos, o Carlos Alberto dividiu com a disposição de quem quer ganhar o jogo. O Diguinho dividiu com a disposição de quem está ganhando de 5-0. Sobra do Fluminense mais uma vez, Conca, tome cruzamento. O chute de primeira. Gum pegando de primeira. Tiro de meta para Fernando Prass. Zagueiro do Fluminense tenta o ataque, faz o lançamento na direção do Mariano. Felipe. Usa sua experiência, gira de forma perigosa, acabou perdendo o Emerson, o cruzamento. Tentativa do Júlio César, briga o Fluminense. Gol!
Júlio César empata o jogo. Numa bobeada de Felipe, foi driblar dentro da grande área. O Fluminense brigou primeiro com Emerson, depois com Júlio César. Júlio César surpreendeu Fernando Praz. Veja aí, Felipe brincou, driblou. Emerson ganhou, ele fez o cruzamento. Júlio César tirando a bola do Zé Roberto dentro da grande área. Portanto, bobeada dupla, Felipe e Zé Roberto. Júlio César empata o jogo mais uma vez. Vasco 2, Fluminense 2. Levou uma trombada do Diguinho. O juiz entendeu que o lance foi normal. O Fluminense é perigoso na habilidade de Conca. Faz o toque nas costas do Emerson. O Sheik girou, o Washington pede. Emerson bateu para fora. O Washington estava livre pedindo. Emerson não deu. Reclama e reclama muito o Washington. Mas a torcida do Fluminense agora canta alto. Veja aí, Conca tocando. Emerson girou. Ele não levantou a cabeça, não viu o posicionamento de Washington. Agora, Luiz, é impressionante a movimentação, a força, a disposição do Emerson. Não tem bola perdida. Júlio César consegue o drible, ajeitou, bateu pro gol. Fernando Praz não deu rebote. E acorda a torcida do Fluminense. André Luiz, jogada de ultrapassagem. Emerson espera o cruzamento, olha o cruzamento, olha a chance. Perdeu, Deco. Deco, quase na entrada da pequena área. Muricy não acredita. Era para se consagrar, né? Estreia, faz logo um gol. Ele pega muito embaixo da bola, ela quica. E por isso subiu. Agora, esses minutos finais, eles são mais favoráveis para o Fluminense por conta da qualidade do Fluminense. Alan, Carlos Alberto. Vai tentar a finalização ainda, Carlos Alberto na entrada da grande área, driblando, botou na frente, bateu pro gol! Passou muito perto! Carlos Alberto quase consegue o terceiro do Vasco na jogada individual! Ele merecia esse gol, Luiz, é o melhor jogador em campo. Mais uma vez, é a reserva de talento da equipe do Vasco. É um jogador que você vê ainda que não está no auge da sua forma, mas é quem mais se doa e mais se entrega ao time do Vasco.